Avanti, prego! Tira, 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 tira!
Thank you.
Прошло. Браво, да. Поехали, поехали. Можете говорить? Можете, да. Thank you.
Tá, é menos
d'un match, tu sais, tu fais. Injection d'un match. Thank you.
I guess we'll sit over here and thank for the much better. Я не могу.
Olha, X está na outra hora, tá? Desculpe, não, eu perdi. Stop!
Aí, lá, pega lá. Eu tenho repostação, eu tenho escantos do mundo. Não me custa isso. Eu vi, qual o animal que tem escantos do mundo? Não, não. Já é sapato. Ai, já é sapato, isso nunca se tem. Ah, se não foi isso que eu vi. Ставлю на крокодил.